pisteada. Acende. Qual foi, Ronaldo? Tá falando aí? Eu tô dentro dessa fogueira, mas essa porcaria não acende. Não adianta pôr graveto numa fogueira que não pega mais, não pega mais, não pega mais. Você virou saudade aqui dentro de casa. Se eu te chamo pro colchão, você corre pra sala e nem se importa mais saber o que eu sinto. Poucos metros quadrados virou labirinto. Vou ser sincero com você, que a chance pra mim já deu. Faz um tempo que não sou seu, até a cama pensei.